Hoje o Canal 7 está em uma fábrica de bolos caseiros, um modelo de negócio que virou sucesso. E vamos conversar também com o chefe confeiteiro, que vai nos explicar como é a diferença do bolo caseiro dos demais. De acordo com relatos de nossa história, os bolos já existiam no Egito Antigo na forma de pães e adoçados com xarope de frutas. Ainda durante o Renascimento, a denominação teria vindo da palavra bola e recebeu inspiração nas formas da lua. Marcelo, você acredita que o sucesso do bolo caseiro se dá aqui? Eu acho que o momento atual que estamos vivendo, né? A gente vive um momento de muita tensão, de falta de tempo, e o bolo caseiro, ele resgata um pouco desse contato entre as pessoas. Antigamente era muito comum nas casas você ter sempre um bolinho e tomar um café, ter um momento de bate-papo, né? O bolo caseiro, eu acho que resgata isso. E em que momento da tua vida você resolveu abrir o forno de vó? O forno de vó surgiu muito num sonho pessoal, né? Eu sou uma pessoa muito inquieta, eu sempre estou fazendo mais coisas, né? Mais de uma coisa. E o forno de vó, ele veio trazer a possibilidade de um empreendimento diante desses valores afetivos e de contato pessoal, que para mim é muito importante. E hoje você precisa se dedicar em quanto tempo? Porque você tem outra profissão. Você se dedica o quanto para a tua empresa hoje? Nesse 1 ano e 7 meses que nós estamos com a empresa, tem sido um conflito muito grande para mim, porque eu trabalho com a psicologia, coisa que também amo, e dá muito certo, deu muito certo na minha vida. Agora, esse é um novo desafio, e esse novo desafio diariamente tem cada vez mais querido mais a minha atenção, uma porque está sendo uma série de aprendizados para mim também, mas está sendo muito bom. E como é ser empreendedor, né, e administrar uma empresa nesse momento que o país está passando de dificuldades e crise? Como que é para vocês? Nossa, é um desafio constante. Tem que ter muita dedicação, criatividade e foco. Isso é o que tem conseguido a gente fazer o forno de vó caminhar dessa forma positiva que estamos vendo. E quais são os planos futuros? Vem mais lojas por aí ou não? Olha, como o forno de vó surgiu mais num plano pessoal de realização do que algo empresarial, eu acho que é assim, vamos manter qualidade, vamos desenvolver cada vez mais produtos e trabalhar com a mesma honestidade que a gente trabalha. Abrindo o mercado, estamos aí, por que não? Agora vamos para um breve intervalo. Em seguida, um pouco mais de forno de vó, especialmente para você. Já estamos de volta e agora vamos visitar a cozinha do chefe confeiteiro César Campos. Ele vai nos contar como é fabricar essas delícias.
Existem formas de unir a felicidade com a necessidade. Uma delas é comandar uma casa de bolos caseiros. Vender sonhos e sabores que remetem a um passado repleto de saudades e de momentos marcantes. César, conta pra gente quantos bolos você fabrica aqui na tua cozinha. Nós temos uma produção diária, de segunda a quinta-feira, 80 a 90 bolos. Já aos finais de semana, sexta e sábado, de 100 a 140 bolos. E uma curiosidade, quantos de ovos, açúcar e farinha são utilizados para essa fabricação? Vou te passar um número diário também. Ovos em torno de 360 a 400. Farinha de 20 a 25 quilos e açúcar de 15 a 18 quilos. E conta pra gente também, o que diferencia um bolo caseiro dos demais bolos que a gente encontra na padaria ou alguma outra confeitaria? A diferença dos caseiros é que nós, né, aqui, particularmente aqui na loja, cada sabor tem a sua receita própria, entendeu? Utilizamos realmente a fruta, tudo natural, sem conservantes. Já o da padaria, eles usam a pré-mistura, eles só acrescentam ovos, leite e já é o sabor já artificial, entendeu? Tem essa diferença. Como, por exemplo, o nosso, o de laranja, nós usamos a laranja inteira, tiramos somente o miolo e as sementes, que é o que dá o amargo no bolo, entendeu? E os bolos caseiros também abrem espaços para o sem lactose e o sem glúten ou não? Sim, nós tivemos uma procura grande, né? No entanto, nessa linha sem glúten, diet também, nós fazemos sob encomenda. A única diferença é que se a pessoa tiver intolerância, né, ao glúten, nós não indicamos por ser a mesma cozinha. Agora, se for por uma opção, uma qualidade de vida, a gente faz sem problema nenhum. E você comentou agora há pouco sobre as receitas. Elas são cada receita para cada sabor ou você trabalha com uma receita padrão e muda só o sabor do bolo? Não, cada sabor aqui tem a sua receita própria, né? O chocolate tem a sua chocolate, o laranja e os demais. Cada um tem a sua receita, as suas particularidades. E uma curiosidade também, você se descobriu como chefe confeiteiro quando? Na verdade, Leandro, eu trabalhei, minha carreira profissional toda foi voltado para a área financeira, só que sempre gostei da confeitaria. Então, chegou um tempo, né, que eu realmente procurei alguns cursos, fui fazendo algo paralelo, até que chegou um momento que eu decidi realmente me direcionar só para a confeitaria e deixar o financeiro de lado. E tem algum bolo que remeta à tua infância? Sim, tem um bolo que me acompanha desde a adolescência até hoje, que é o bolo de limão. Foi meu primeiro bolo, né, que eu fiz. Eu era adolescente, minha mãe fazia bolos, mas era aquela coisa mais básica, né? E eu sempre gostei de gordices, né? De coberturas, de recheios. Então eu mesmo fui à procura de uma receita, fiz essa de limão sendo o primeiro bolo e até hoje eu trago ele comigo. Eu acho que o objetivo é esse mesmo, né? Da cozinha caseira, é remeter o passado, né? A infância. É o que as tuas clientes procuram, não é? Sim, nós prezamos muito isso, né? Justamente por isso, trazer o sabor caseiro, fazer com que remeta lembranças, né, do passado. Nós tivemos um caso aqui mesmo, recente, onde duas irmãs vieram comprar o bolo, levaram para casa, chegando lá, né, a tirar a embalagem do bolo, sentiram aquele cheiro, né, do bolo caseiro e elas choraram. Em seguida, elas ligaram aqui pra gente, né, pra dizer, pra agradecer, inclusive, a boa lembrança que elas tiveram da mãe delas, que já não está mais presente. Então, isso pra gente é muito importante. A gente quer remeter, realmente, né, o passado.
Chegamos ao fim de nossa matéria especial sobre os bolos caseiros. Obrigado pela audiência e um abraço especial para a equipe do programa Jovens Pensadores, em especial para a apresentadora Rosilma Rodan. E não deixe de assistir outras matérias no canal7reportagens.com.br e nos adicione também nas redes sociais. Até a próxima! Tchau!